fé. Aqui, ó. Tudo. Oi. Eu não vou matar, eu vou no pau, cara. Dá uma rabia. Dá. Olha o forno. Olha, prende, dá pra ele não prender, dá pra ele não. Şunu alır ya, de bunu sor ya, o şu su. Du. Du. Ya, bu kırmızı da sen o. Ya. Ya, asam. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you.